doesn't like guests. Mas peraí! Quem é essa tal mamãe? Então vamos descobrir agora. Tá bom, tem o Hug. Calma. Eita, nós. É uma grab back? Terrible things have happened. Que legal, Kenzinho. A gente vai continuar you com as grab packs. Calma. Sabia que ia ter uma mão verde. Sabia, até no vídeo 2 de pop. Eita, mão de novo. Até no vídeo 2 de pop playtime aqui do meu canal teve a mão verde. E ela vai ser energética. Grave danger. Top. She's a mão de novo. Que essa mão enrola? Será que daqui sim isso? So you better be careful. Cara dando uma saída. Subterrâneo. A mão. Mommy doesn't like guests. A new calma. Meu Deus, uma aranha! So meu Deus! Caraca, gente! Por isso que a música do primeiro capítulo 2 ia ser... Por isso que era... A Dona Aranha subiu pela parede, traduzido. Por isso que era...